O treinamento do Vale do Ribeira tinha algumas pessoas que estavam ali para terem uma formação de combatente e voltariam para a cidade. Outros iriam para a área estratégica. E um terceiro grupo abriria outro campo de treinamento. Nós tínhamos uma espécie de quadro de trabalhos. Nós tínhamos marchas, instruções teóricas, nós fazíamos exercício de tiro. Eu encontrei com a Yara no dia que eu cheguei.